Zareto e de que a nesca de mamãe fiz tudo por ela pra mim. Eu para o mundo vai lá. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós em conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Foi que eu me joguei no Mandela. Parado no bailão. O popozão no chão.